Se você acha que a placa de bruxismo trata a DTM sozinha, você está enganado. A placa ajuda, mas ela não trata a causa da dor. Ela protege seus dentes de desgaste, a articulação temporomandibular de problemas articulares futuros, mas aquela dor na mandíbula, dor de cabeça, aquele travamento na ATM que às vezes acontece, não vai resolver só com isso. Eu vou te explicar por quê. A DTM é um problema que envolve músculos, articulações e sistema nervoso. E o nosso sistema nervoso central é que está envolvido no mecanismo do bruxismo, que é o motivo pelo qual tanta gente usa a placa. Então, se não tratar o que está por trás, que é uma desregulação do sistema nervoso central, a dor sempre volta. Se você usa a placa há muito tempo e ainda sente dor, deixa aqui nos comentários.